episódio anterior, arrumamos as malas e pegamos um avião do Rio de Janeiro para a Califórnia, onde pegamos todo tipo de transporte para chegar no nosso destino, a garagem do nosso amigo Leandro, que abrigou a Shovelhead por 3 anos. 3 anos parada, agora é fazer a manutenção na motocicleta e colocá-la para rodar. Já deixa seu like e vamos para o vídeo. Califa. Mesmo jeito que eu deixei, novinha, limpinha. Só vazou um pouco de gasolina aqui, ó. Apesar de eu estar vendo ali o filtro de ar tá limpo, vamos ver se o injetor tá funcionando, né? Antes de limpar o carbura. Essa chave aqui eu trouxe do Brasil, mas é a mesma que eu já tinha aqui na maletinha de ferramenta da Califa. Você precisa de uma Philips só para abrir o filtro de ar da SS Super E. Filtro de ar zeradinho, limpinho. E como eu imaginei, injetor jorrando gasolina. Esses 3 parafusos fenda, sempre é bom checar o torque, porque se eles caem aqui, a chance deles caírem lá também, ó, principalmente esse, pode existir e aí ferra, né, o motor, porque entra no motor, fica batendo o parafuso lá, já era. Pistão já era cilindro. É, mas claro, vou aproveitar que eu tô aqui nos Estados Unidos, comprar um filtro KN, né? Não vou deixar esse filtro de espuma se desfazendo por aí. Daqui a pouco ele vai abrir o bico, não vou nem lavar. Só vou trocar por um KN lavável. Já vou fazer a compra do reparo do carburador. Aí, da Revtech, meu irmão. Pica das galáxias. Os 2 parafusos da mesa lá dentro pegaram 1/4 de volta. E aí fechei isso aqui no torque certo. Tava até frouxo esses 2 parafusos. E isso me lembrou que ficou uma pendência do outro ano. Olha lá, o parafuso quebrado que segura o tanque de óleo. Reapertei os coletores do escapamento, suporte do escapamento, pedal do freio. Vamos pra parte traseira agora da motocicleta. Aí, ó, frouxinho, ó. Parafuso frouxo do descanso. Também foi a única coisa que foi usada nesse tempo todo, né? Vamos devolver a bateria, que é a mesma de 3 anos atrás. Tem carga, mas de repente não tem amperagem, né? Vou fazer os testes. Ih, acabei de achar um fio desencapado aqui. Isolei o curto aqui, botei a bateria. Quantos anos sem ligar, Leandro? Ah, 3 anos, né? 3 anos que a vovó tá guardada aí na garagem aí. 3 anos que a vovó Califa tá aí, quietinha. A vovó Califa e a Fia Califa. E a Califa 1. A Califa 1. Vazou muito óleo? Ah, vazou um pouco, viu? Gasolina? Não, gasolina até que não, porque mas eu acho que evaporou do tanque. Eu enchi o tanque dela, mas óleo ela vazou também, parou de vazar. Não sei o que aconteceu, não. Vamos ver agora, então. Vamos ver a verdade agora, segura, né? Segura aí. Eu tô de chinelo, então... Está girando o motor. Tá bom. Vamos ver se o start está funcionando. É, mas... uma parada, vou ficar aí quicando até. O carburador de gasolina, vai. Aê!
Eu sei que será? Acho que sei. Califa, tá fumando cilindro dianteiro. Vamos ali comprar óleo. O 20W50 na especificação correta, né? A gente botou um 1040 mais fino pra girar. Não virei nem a esquina, olha o que apareceu. McDonald's. Será que vamos roubar muito Wi-Fi nessa viagem? Lavagem e posto de gasolina. Terra do automóvel. Auto Parts. Parede só de filtro de óleo. Ali de filtro de ar. E aqui só óleo. Mas o 20W50 que a gente tá precisando, né? Só tem aqui aquele valvolinho lá embaixo, $36. Tem esse aqui por $22. Só que não conheço essa marca, é horrível. E tem o Castrol, que é bem famoso, GTX 5 litrão por $30. Aí o Cayenne da Harley, ó. 171B, né? $17. Aí mangueiras e abraçadeiras. Bom saber que aqui tem, né? Se precisar. Nem sei se esse óleo é bom, mas tá dizendo que vai estender a vida do motor. Se funcionar já tá bom, né? Não fumar. Com taxa deu $33, o equivalente a R$160. Óleo bom é óleo novo, né, Califa? Muito tempo parado, ligando pra esquentar. Mais um litrinho agora. Assim que a gente esquentar, a gente troca o óleo. Andar com a moto porque ela tá em no operation. Já parou de fumar, né? Era óleo velho mesmo.